Fala galera, beleza? Jotinho aqui, tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês deixarem o like nesse vídeo que é muito importante mesmo. Então deixa o seu like aí, vamos bater a meta de 500 likes nesse vídeo. Se você deixar o seu like nesse vídeo, comenta hashtag like. Se você quer um salve, comenta hashtag salve aí nos comentários. É porque é a única forma de comentar aí nos comentários, né? E se você não se inscreveu ainda, se inscreve aqui e ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo que venha estar saindo aqui no canal. Então todo mundo se inscrevendo, comentando aí que é muito importante. Vamos bater a meta de 500 likes nesse vídeo. Divulga o canal pra todos os seus amigos e aproveita e segue na minha redes sociais. Tá tudo aqui na tela e tá na descrição. Vamos chegar a 200 mil inscritos rapidão. Vamos seguir nas minhas redes sociais rapidão. E é nóis, galera. Deixa o like e fique com o vídeo. Valeu! Galera, beleza? Já tenho aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Desse vídeo eu lindo pra vocês. Mais um vídeo da nossa série de portal, sim, mano. Se você já curte essa série, já deixa aquele like, que é muito importante. Se você já deixou o like nesse vídeo, comenta hashtag like aí. Se você quer um salve, comenta hashtag salve. E se vocês curtem o Lucas Neto, que vai ser o tema desse vídeo, comenta hashtag foca, fechou? Todo mundo comentando aí. E vamos fazer uma parada seguinte, galera. Todo mundo vai seguir no meu Instagram, que tá aí na tela, junto com as minhas redes sociais. E também tá na descrição, todo mundo vai seguindo lá no meu Instagram. Que no próximo vídeo eu vou dar salve pra vocês, fechou? E no próximo vídeo também eu vou mudar a cor da minha skin, do cabelo da minha skin, é sim. Então vocês podem comentar a cor se vocês querem que eu coloque no cabelo dela, mano. Pra ficar, tipo, vida louca, Braus, tá ligado? Então todo mundo comentando aí, não esquece de deixar o like. E vamos se inscrever aqui no canal se você for novo, tá? Se você for novo aqui no canal, tá vendo o canal pela primeira vez, se inscreve e vai ver os outros os vídeos que tem aqui no canal e ativa o sininho aí pra vocês não perderem nenhum vídeo, fechou? Bom, galera, o que é essa série de portal? Bom, basicamente a gente vai fazer um portal que vai levar a gente pra dimensão do tema escolhido, tá? O tema vocês podem também comentar aí, fechou? Você pode comentar tudo, então vai comentando, vai fazendo tudinho certinho aí que é nóis, fechou? Bom, hoje o tema vai ser do Lucas Neto, só que do Lucas Neto diferenciado. Vai ser o Lucas Neto Super Saiyajin, sim, galera. Vamos ver como vai ser o Lucas Neto Super Saiyajin, como é o mundo do Lucas Neto Super Saiyajin. Então, todo mundo deixando o like aí. Se você quer ver o Lucas Neto Super Saiyajin, deixa o like, se inscreve aí. Que é muito importante mesmo, fechou? Então vamos lá, galera. Vamos começar a fazer nosso portal aqui. Pra quem não sabe portal, gente. No Minecraft a gente tem o portal do Nether, tá? Que é o portal que leva lá pro inferno, a dimensão do inferno. Que é basicamente assim, ó. Vamos fazer aqui. A gente faz uma estrutura assim, ó. Tá certo? Não, tá certo, né? É, tá certo. A gente pega o isqueiro. Aqui um isqueirozinho, tal, pá, tal, pé e ativa, pronto. E ele ativa o portal certinho, basicamente é isso. Só que do nosso jeito, é diferenciado, é sensacional, é muito legal. Então deixa o like, tá, pra ser importante mesmo, tá? E não esquece de comentar, gente. Tem muita gente que esquece de comentar e esquece de deixar o like. Então eu vou fazer o seguinte, quem não deixa o like ainda, vai lá deixar o like. Eu vou dançar aqui. É alguma música, tá? Eu esqueci até de deixar o like, né? Que tipo, eu sou muito cantor. Tá, vamos lá fazer nosso portal. Vamos só quebrar esse portal aqui, porque esse portal aqui não é o que a gente vai usar, né, gente? Vamos lá. Lucas Neto, ele é o que, mano? É Nutella, né? Então vamos pegar aqui marrom, marronzinho, aqui uma argila. Vamos pegar aquele lã, deixa eu ver se é lã mesmo. Vamos pegar aqui várias amarelas pra mim ver qual vai ficar melhor. Porque é Super Saiyajin, né, gente? Super Saiyajin é amarelo, tem que ter amarelo também. E também a gente vai pegar um laranja, tá? Aqui, ó, vamos pegar esse laranja aqui também. Ah, essa argila, tem isso aqui também. O que é isso? Argila de... Nada a ver com laranja isso aqui, né? Mas suave. Suave na nave, tranquilo, no mamilo. O que é isso aqui? O que é isso? É Browse, né? Beleza, vamos fazer agora a estrutura do nosso portal. Beleza, a gente vai fazer aqui, ó. Um, aí a gente vai colocar aqui. Deixa eu ver se dourado. Vamos ver amarelo. E vamos ver assim. Acho que o dourado vai cair bem melhor. Deixa eu quebrar isso aqui. Vamos colocar aqui certinho. Douradão aqui. Beleza, vamos colocar aqui outro bloco de argila marrom. E agora a gente vai fazer o que? A gente vai pegar, deixa eu ver qual vai ficar melhor. Esse. Não, deixa eu ver. Esse. É, vou colocar esse aqui. Vamos colocar esse aqui, ó. Beleza. Um, dois, três. Beleza, né, gente? Agora a gente vai botar o marrom aqui, outro marrom aqui. E vai colocar vermelho, não, dourado ali também, né? Bom, basicamente é isso. Agora vamos dar uma arrumadazinha aqui no nosso portal. Vamos colocar aqui, ó. Beleza. Vamos colocar aqui o redorzinho e tal. E beleza, opa, ficou bonito, mano. Pô, tá lindo, mano. Na moral, velho, eu sou muito builder. Tá, eu vou pegar uma pedra que eu gosto de colocar sempre em todos os portais.
Porque ela dá um impulso, assim, ajuda a gente. Que é a pedra do bagulho do mar aqui, ó. Essa pedrita aqui, bonitinha. Bonita, meu. Bonita, meu. A pedrinha bonitinha, meu Deus do céu. E, galera, não esquece de assistir o vídeo até o final, hein. Assiste o vídeo até o final, que é muito importante você assistir o vídeo até o final. E pega esse vídeo e manda pra um amigo. Todo mundo manda pra um amigo. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer, ó. Só quem tá vendo esse... Só quem tá vendo esse vídeo agora vai pegar o link desse vídeo, vai mandar pra um amigo de vocês no WhatsApp, um ou dois amigos, tá? Vai tirar um print e vai me mandar no Twitter e me marcar lá, tá? Quem mandar lá, eu vou estar escolhendo, vou mostrar vocês aqui no vídeo, tá? Vou pegar e vou colocar a fotinha de vocês. Então todo mundo vai lá e me marca. Meu Twitter tá na descrição, aí também tá aí na tela, vocês já viram. É @canal_jncj, tá? @canal_jncj. Só vocês precisarem aí que vocês vão encontrar. Então segue lá no meu Twitter também e manda lá as prints vocês mandando para seus amigos no WhatsApp. Pode mandar para vários amigos. Quanto mais amigos vocês mandarem, mais eu vou pegar e vou colocar aqui. Fechou? Então todo mundo mandando. Só, mano, só quem assistiu o vídeo até aqui vai saber, mano. Vai saber disso, beleza? Então é basicamente isso. Vamos colocar aqui outro aqui. Vamos colocar outro aqui. E Vraulis, galera, nosso portal tá pronto. E agora, basicamente, vamos ter que fazer o quê? Energias positivas, né, galera? Vocês vão ter que deixar o like nesse vídeo se você não deixou ainda. Se inscrever aqui no canal se você não se inscreveu ainda. Ativar o sininho ainda se vocês não se ativaram, mano. Porque muita gente esquece de ativar o sininho. É muito importante vocês ativarem esse sininho porque vocês não perdem nenhum vídeo, tá? Então todo mundo ativando o sininho aí, deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e comenta hashtag tô pronto, tá? Todo mundo comentando tô pronto agora porque o portal só ativa se for assim. Se você comentar tô pronto aí, fechou? Então vai lá, todo mundo ativando enquanto isso eu vou fazer minha dancinha de novo, tá? Esse pessoal já tem comentado, né? Porque eu não aguento mais dançar aqui, né, gente? Eu tô tímido, tá? Meninas! Beleza, vamos lá, galera. Vamos ver se o nosso portal vai ativar. É um, é dois, é três e vai! Ativou, galera! Portal ativadão, ó. Bonitão. E agora a gente vai entrar na dimensão do Lucas Neto, super saiyajins. Sardin, entendi a piada. Eu sou engraçado, não. Não, eu sou... Não, não. Tá, vamos entrar logo, que eu sei que vocês estão ansiosos. Então vamos lá. É um, é dois, é três e... Ué. Eu vim parar naquele server lá de merda de novo. Mas quando eu vou parar naquele server, algo diferente acontece comigo. É. Eu virei o Lucas Neto Super Saiyajin. Eu não tem a dimensão dele. Eu vim parar aqui. Mano, você tá zoando. Nossa, tô bem triste, gente. Tô bem triste. E agora as pessoas estão me perseguindo. Oi, pessoas do mundo. Ah, então vamos jogar, né? Vai que, sei lá. Não sei. Vamos jogar aqui. Vamos entrar nesse mapinha aqui. Caraca. Eu juro que eu tô, sei lá, eu tô bem triste, porque eu queria, sei lá, ver se eu falava com o Lucas Neto, Super Saiyajin, imagina ele mostrando os poderes dele lá, ia ser como, ia ser sensacional, tem um bagulho na minha cabeça, que desgraça que é isso, sei lá, hein, eu tô loucão, gente, meu Deus do céu, tá, mano, nossa, eu vou esperar a partida começar, né, porque tipo assim, né, já que é pra jogar, a gente joga, mas, meu Deus do céu. E acho que eu tenho que fazer o que? Deixa eu comprar aqui um kit. Vou comprar o kit de não deu pra me comprar. Ai, compra o fragmento. Pronto, melhor coisa. Vai que, né? Bora, vamos. Vai começar já. Não precisa nem dar. Eu sou um assassino. Para, oi, carinhas. Tudo bom? Oi. Ai, meu Deus, hoje estou com medo. Estou com medo. Tá, vamos fazer assim. Vamos reunir a Tupson do Rexons. Vamos reunir a galera toda aqui, porque eu vou matar geral. Eu sou super saiyajin do mal, é. Valeu aí, ó, quem na cagada atirou e matou, né? Mas beleza. Rapaziada, começou outra partida. Mano, foi tipo o WTF, só tipo de flash o bagulho, tá ligado? Eu tô com o meu chat desativado aqui. Vou entrar aqui, escala, pra mim saber, né? O que tá rolando aqui, ó. Tá ligado? Porque tipo assim, vai que alguém... Se revolta contra a gente e, né, e, pera aí, deixa eu aumentar mais, deixa eu, porque eu sou meio cego. Pronto. Ah! Nossa, que susto, mano, na real.
Na real, na moral, meu Deus do céu, cara. Mano, nossa, depois dessa eu vou até voltar pra minha dimensão. Galera, na moral, nossa senhora, que susto eu tomei. Não, depois dessa eu vou voltar pro meu mundo. Porque, né? Meu Deus do céu, galera louca aqui. Nossa, quase 10 partes fulminantes aqui. Tá, 1, 2, 3 e... Falou, mano, cruel!